13 da noite da Let's Club. Então a gente vai chamar as candidatas agora. Elas vão entrar fina, elegante, e vocês vão ver, vão aplaudir a gordinha mais sexy da noite. E os jurados vão dar a nota, tá? Vamos lá, começando. Música, DJ, começando por ela, Karine Bruni. Segura.